Para quem não sabe, é o senhor Wesley Oliveira da Silva. Um dos grandes fenômenos da música popular do Brasil. Wesley Safadão. Wesley Safadão. Olá, leitores de Quem. Estou aqui hoje com Dado Wesson Bard, que é o primeiro cruzeiro do Wesley Safadão. E ele vai contar um pouquinho pra gente de como foi essa experiência para ele também, que trouxe a família toda, né? E Woody. Ó, você tá no primeiro de muitos. Eu vou logo dizendo assim, porque tudo que está acontecendo aqui, a gente quer realizar mil cruzeiros desses. Assim como esse cruzeiro, todos os momentos importantes na nossa vida profissional, a base familiar, ela é muito importante para que esteja presente, né? É sempre muito cuidado, o dom com 2 meses para vir, enfim. Mas tudo isso é válido, você sair do quarto agora para realizar o show, dar um cheiro nas crianças, o Yudi ainda está aqui acordado. Aniversário dele, né? Aniversário do Yudi hoje. A Isa dormiu, a bichinha queria dançar, ela curtir. Queria contar seu show, né? E ela disse, papai, você vai fazer 14 horas de show. Eu disse, filho, assim, o papai, você vai matar o papai desse jeito. Mas tá num gás todo, acabou indo dormir. Mas, cara, eu estou muito feliz porque, não a família toda, né? Que a família é muito grande, mas boa parte da família está aqui. Nunca tivemos ano fácil, sempre é um ano de muita responsabilidade, de muitos desafios, mas eu acho que Deus vinha preparando. Quando a gente começou a surgir nacionalmente, as pessoas diziam, é artista de 1 ano, é artista de 6 meses, é artista de 1 música, e a gente tem conseguido aí 4 anos já, vamos para o 5º e que venham mais 10, 20 anos pela frente. Tá certo. Só para finalizar agora, 2019, a gente sabe que você tem vários projetos profissionais, gravação de DVD novo no Rio. E eu quero saber da vida pessoal também, se pretende trabalhar menos, de repente curtir mais a família, outro bebê à vista, você que gosta muito e curte filhos. Eu gosto, eu amo criança, eu é o que eu quero. Eu tinha conversado com a Tiane, né, com a esposa, eu quero mais uns 5. Aí o Dudu nasceu agora, ela disse, não filho, vamos reduzir essa, vamos reduzir um pouquinho, mas eu quero muito... Rapaz, eu ainda pretendo, né? Estou nessa pegada ainda, brincadeira. Cara, são muitos projetos e eu não pretendo reduzir, não. Há muitos anos que eu venho lutando para chegar nesse momento. E eu acho, na vida, é um ciclo, né? É a época de plantar, é a época de colher. E a gente trabalhou muito. Eu acho que eu estou colhendo... Mas eu ainda estou plantando muita coisa. Não esperem que no próximo ano eu venha dizer, eu vou dar uma reduzida, não. Eu trabalhei para chegar até aqui. Eu acho até às vezes injusto a gente lutar tanto para chegar num momento especial e quando chegar a gente querer dizer assim, eu vou... Quando a gente consegue controlar e ter prioridades, a gente consegue conviver com a família, trabalhar bastante, a gente consegue organizar tudo e dar certo.